Hadia I, Griba da Cynthia, Dips and Jaeger overrun the translation activated. Over civilization. Oh, okay. Test 1212. Is it working? Let's try again. Hey, who are you talking to? Be quiet, man. I'm doing the intro. Oops, sorry. Hadia, home of the Cynthias. For many ages, we have built here, and we have prospered. But the same resources that have allowed us to thrive are failing us. Nydira, our star, the very engine of our civilization, is dying. Its death will be big and violent. A hypernova. Soon, in a giant flare, all that we have ever known will be incinerated. But we still have a chance. Our stellar bridge could transport us to a new home near the Star of Trudun. Unfortunately for us, we cannot get that damn thing to work. You see, the resources that fuel this technology have been all but depleted long ago. The great growth of our civilization has consumed the very elements that could save us. What we need now can only be found on our biggest moon, Haya. And Haya is not a friendly place. It's covered by a suffocating fog, and few explorers have escaped its plethora of nasty creatures. In other words, it smells and everything there wants to chew your face off. It is here that we must establish a colony, multiply, build, and endure the dangers if we are to construct, power, and engage the Stellar Bridge. It is too late for those we are leaving behind. But perhaps we select few can still build a future if we manage to escape. Well, I think you just like the sound of your own voice. Oh, get back to work. We're about to land. É isto. Minha nave? This is Haya, a giant patchwork of rocky islands separated by hardened lava streams. These streams crack under heat and pressure, making them unfit for any kind of construction. If we want to build a colony here, we need nice solid fields like these. We require room to expand and resources to build, so let us explore, keeping an eye out for three different mineral deposits. Once you find a suitable location, land there and get to work. Okay. Oh, here are the camera controls, by the way. Okay. Então tenho que procurar o custo ali um. Qual é aquele? É igual ao meu, não interessa. Close up. É o verde. Eu tenho ali Omnan. Eu não sei pronunciar aquilo. Quero uma coisa gigante. Que coisa é aquela? Bruns. O que é isto? Flying it there, man. Yeah. Ok, dizem que aqui não há recursos. Ah, aqui não há recursos. Ok, deixa-me fugir então. Onde é que eu estava? Estava aqui. Rolling out, yeah? Queria encontrar um sítio grande. Com recursos. Ali um verde, vermelho,
Falta amarelo. Amarelo ali, dois aqui. Estou vendo perto daqueles. Por aqui. Moving out. O que é isto aqui? Tem água? Ok, estou a aterrar. Coisa aquela ali. Pois o roxo assim lá dentro, ok. Terra aqui. Sim. The generator is now online. Now we need to build the basic infrastructure. The machine that will allow us to do this is the mothership. It produces buildings and powers all our technology. Its drones double as the last line of defense. If it's destroyed, we're doomed. So make sure the wild inhabitants of this moon don't rip it to shreds. We should start expanding right away. We need relays to expand our power grid. Ok, relays. Fica recursos. Tem um pouco verde, tem um pouco vermelho. Okay, time to learn about printing. Ok. Usa muito vermelho este. Quero dois. Amo dois. Vou pôr um aqui perto Here's deste. how relays expand our power reach. Ah, percebi. Here's how you make buildings fly. Nossa, ok. Good to go. Então isto aqui aumenta o alcance de minha energia. Bem, energia é isto tudo. Eu como quero ir para ali, ponho aqui nesta coisa. Hey man, you see those little circles down there? Que é estes círculos aqui? Hovering. Está a flutuar. Está a mover, está azul, está verde. Quando é selecionado, tem uma coisa amarela à volta. Isso, ok. Moving out. Finished one, boss. If you want to clear that fog, you need to know how purifiers work. Ok, então este aqui é para limpar o neblina rosa. Coisa esquisita à minha volta. Onde é que eu posso pôr? Onde está o amarelo? Está ali. Ah, quase chego lá. Moving out. Ops, não é isto. Quero dois. Dois purifiers. O que é isto?
É, meu caro, porque falhas no fogo, no voeiro, para desaparecer. Good to go. E que um duro passear. Sliquilo. Qual é o alcance deste? Puto, um grande alcance este. Deixa-me ver, onde que eu vou pôr? Minha área toda. Aqui, tá bom? Este, quero apanhar aquela aranja ali. Ficas aqui. Rolling out, yeah? Drillers are very important. Ah, sim, que eu sou uns drillers para minar recursos. Só ficar sem o mar vermelho. Preciso de 2 pelo menos. Engano sempre. Acho que o meu poder não chega até ali. Yeah. Oh. Ainda tinha este recurso, ok? O que é isto? Silver Source? O que é isto? Uf, isto aqui é importante só como fazer o teleporte. Onde é que isto está? Acho que fiz de um reator aqui perto. Ainda tem um reator. Agora tem uma relé. O que é isto? Powers? Ah. Good to go. Os recursos especiais. Isto não faz a melhor população. Buildings you will need to grow the population. Ah, então isso aqui é a casa deles. Um destes ser comida e água. Então vou ter população agora. Então de cada. Ah, está aqui um aberto novo. Tu, assisti. Quê? Ah, então os recursos aparecem, mas com o tempo faltam. Ok, fixe. Flying it there, man. Mineiro. Esta é a casa deles, é o crib. Finished one, boss.
Vim iluminar. Eu nunca passear. Eu nunca passear. Acha comida? Eu cozinho com uns paus que se natola a comida. Isso? Onde é que estás? Não vou pôr isto. Ser fixe ali, mas pronto, no centro. No sítio não há. É isto. Hidrator. Isto é água? Isto é uma flor, é água? Finished one, boss. Pouco alcance. Sim, pouco alcance. Vamos para lá. Este tem muito mais alcance, eu tenho pouco. Vou ali no meio. Aqui diz qual alcance, diz. Preciso disto. É isto? Oh, fazer torres. Sim, por favor. Sim, eu vou usando para fazer casas aqui. Depois eu faço casas aqui nesta zona sem nada. Sei com quem és comida, tem calma. Ok, tenho o printer, nem que o posto depois da máquina ficar. Do teu meu lado. Gente! O alcance disto e fica onde está, agora este magnífico, tem uma grande área, é, tem uma grande área, tem onde é que isto vai? Magnífico. Não posso por aqui. Let's get it moving. Este espaço livre. Tu, faz torres. Faz duas. Tem mais uma casa. O que é isto? Tens que ver como é que elas funcionam. On the way. This building will enable us to research new technology.